Olá, gente! Hoje estamos aqui para mais um treino de salto Voice Over. E hoje estamos no dia 21/10 de 2023 com a Flora, essa égua nova aqui na Ípica. Essa aí foi a primeira vez que eu montei ela, né? É a primeira vez que vocês estão vendo ela aqui. E esse vídeo também eu vou atualizar vocês, porque vocês lembram, porque mudou de professor mais uma vez. Então, estamos agora com uma professora. E ela aponta bastante sobre a minha postura. Então, eu consegui finalmente observar que a minha postura estava horrível. Então, ela sempre fala, ela sempre fala da minha mão, que ela tem que ficar um pouco mais baixa, pé pra trás, o cotovelo não pode estar esticado. Então, isso são várias coisas que ainda bem que alguém me avisou, porque tava ruim, sabe? Tava horrível. Mas enfim, Florinha, essa nossa égua maravilhosa, ela é uma égua que ela chegou junto da Vitória, que é a outra égua que tá aí na Ípica, na pista, né? E a Flora é gigante, é enorme. Vocês conseguem ver a diferença de montar, por exemplo, o uísque, que não é tão alto, e montar ela. Eu, em cima dela, fico, tipo, diferente, sabe? Ela não é uma égua que apoia na rédea. Ela não apoia na rédea. Tipo, mas ela é uma égua que ela responde muito bem a sua perna. Então, se você dá um toquinho ali mais forte, ela já começa a trotar e até galopar, se quiser. E aí a gente tava trabalhando o círculo. A gente começou a trabalhar muito o círculo e eu acho que isso me ajudou bastante. Eu gosto muito de trabalhar círculo. Eu acho que é bem, tipo, bem gostosinho. Eu acho que... Não. Que ela pediu pra a gente começar a galopar. Eu acho que foi aí. Mas é muito fácil pedir. No começo eu não sabia direito como que pedir o galope, então eu ainda tava ali me adaptando, digamos assim. Mas depois eu já comecei a pegar o jeito dela, de pedir o galope e tudo mais. Quer ver? Vocês vão ver. Eu acho que agora que eu consigo pegar o galope. Não. Acho que é na próxima, então. Aí a gente fez um círculo no galope. Aí. Mas eu tava com dificuldade de abrir o círculo. Vocês estão vendo como o círculo tá pequeno? Aí eu já consegui abrir um pouco mais, mas acho que podia abrir mais. Enfim. A minha perna ainda precisava ir um pouco mais pra trás, que ela tava muito ali na frente. Mas vocês já conseguem ver que meu braço não tá mais tão esticado. Minha mão tá pra cima, tá pra cima. Acho que eu teria que abaixar um pouco ela. Mas eu acho que a minha postura, vocês vão ver que ela vai melhorar muito do que ela era. E aí a gente foi no círculo. Aí pro outro lado, vocês estão vendo que ela não... Tipo, a rédea, ela não tá apoiada. Ela ainda tá um pouco bamba. Só que se eu puxo mais, deixo ela mais curta, aí ela para. A gente tava em um galope bem gostosinho. Esse treino, eu não vou falar que a gente saltou, que a gente fez assim... Mexeu muito com o salto, porque foi a primeira vez que a gente tava com elas. Elas também tinham chegado há pouco tempo, então elas ainda estavam estranhando um pouco o lugar. Então a gente tava aí conhecendo elas mesmo. Eu gostei muito dela. Eu queria montar mais ela, mais vezes. E é isso, deixa o seu like se você gostou desse vídeo. Não esquece de se inscrever no canal caso ainda não for inscrito. Goste de cavalos, goste de pismo, goste de jogos equestres, que eu também trago isso aqui.
E é isso, me segue lá no Instagram. Tanto que já tem até uma postagem com ela lá no Instagram. Dei banho nela, se vocês quiserem conferir, vai lá no Insta, que vai estar aparecendo aqui na tela, pra você saber um pouco mais da minha vida equestre, que normalmente demora pra sair aqui. E é isso. Um beijo, Fê, vejo vocês no próximo vídeo do canal. Tchau, tchau.